myself for lovers, all I bring out me say love, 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 love. Love it at the thing that hadn't come from above, I me say love, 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 love. Love is all I got myself for lovers, all I bring out till your love. Shaman, I bring out till your love. I love from above. Falei da palavra intensidade, você vê, né? Diz que a intensidade do Campinense no jogo é muito maior. Totozinho, Maranhão pela esquerda. Desvio de cabeça foi do Everton Santos, o Vitor acreditou, o Gilmar chegou antes dele e conseguiu cortar para a lateral. Lateral já foi cobrado, Santa tenta pressionar, Vitor vem de novo. Galera tricolor jogando junto, o Vitor não passou ali pelo Negrete.
Rafael Jensen. O Gilmar tem que bater nela para não deixar sair. Tenta o drible. Foi bem o Gilmar, hein? Cruzamento é para ele, bola vem muito forte. O Davi acabou furando. Negrete, que isso? Olha o Gilmar, que lance espetacular. O cruzamento passou por todo mundo. O Manuel acabou ganhando lá do Augusto. O que que fez o Gilmar aqui embaixo, hein? Que espetáculo. O lateral Gilmar dividiu com o goleiro e abriu o placar. Campinense 1 a 0. Os gigantes do Nordeste lutando pelo título mais importante do primeiro semestre, o maior regional do Brasil. Olha o cruzamento para a área, pintou a chance, Augusto para fora! A bola passou pelo Casagrande, Augusto veio na segunda trave, tocou de primeira para fora! 4 minutos de jogo e uma chance clara para cada lado, hein? O Santa chegou primeiro e a resposta do Campinense foi muito boa, hein, Cláudio Afonso? Segunda rodada, o desafio é contra o Náutico, é clássico. Sábado, dia 4 de fevereiro, 15 para 5 da tarde, horário de Brasília. É a Copa do Nordeste, é o maior regional do país, aqui você não perde nada. Gilmar, o passe é bom, vem cruzamento para a área. Cobrança feita, preparou o Gilmar ali para o cruzamento, mandou na segunda trave, a chance é boa, toque de cabeça, bola ajeitada pelo Negrete. Já rodado aí no norte e no nordeste. Jogou no Maranhão, jogou no Sampaio Corrêa, jogou no Coruripe, jogou no Salgueiro, passou em times do norte do país também. Olha o chute pro gol, Júlio César! Espalmou o Júlio César, grande defesa do goleiro do Santa. Tentando achar um espaço ali. Bola apertada para o lateral Vitor. Gilmar veio de trás. Passou bem o lateral do Campinense. Tocou para o Casagrande. Se apresentou. Gilmar pode bater. Bateu para o gol. Passou pelo Júlio e saiu. De novo o Campinense aparecendo muito bem. Mais uma boa tabela agora entre Gilmar e Casagrande. Bateu cruzado Gilmar e a bola passou muito, mas muito perto. Campinense vai assustando o Santa. Pertinho para o Felipe Ramon. Vai tentando encontrar um espaço ali o Campinense. Gilmar olhou para a área. Tem Augusto, tem Casagrande. Jogou com o Negrete, mais uma vez Gilmar. Gilmar tocou entre as pernas do Vitor. Gilmar vem de trás, pode ir para a jogada individual, pode tentar o cruzamento, cruzou, passou pelo Casagrande, Augusto de primeira, bola para fora. Belo cruzamento do Gilmar na segunda trave, Augusto chegou sozinho, tocou de primeira para o gol e a bola saiu. De novo para você, ó.
Só deu Campinense até agora, hein? Gilmar. Magno. Aqui vem o Reinaldo Araguano. Trabalha a bola pela esquerda. Gilmar. Esticou aqui no Maranhão. Experiente Maranhão. Vem de novo Jucimar. Carregou, jogou na esquerda. Maranhão levantou no segundo pau. Toque de cabeça lá dentro, tá em jogo. O Reinaldo deu totó pra trás. Vem o tiro do Magno. Gol! Negrete golou. Vem o tapa. Que bela finta do Gilmar. Cruzamento, Magrão. Sobra lá dentro pro Richelli. E o Gabriel Santana também ligado no Tela 2. Ótima chegada do Gilmar, vem cruzamento aí, levantou, ela passou pelo Léo Ceará. No geral, é isso? E precisa olhar também o jogo do Bahia, né? Que nesse momento está empatando em 0-0 com o Fortaleza. Olha o Gilmar. Contra-ataque do Campinense, puxou pro pé direito, levantou pro Casagrande. Esse stick não alcança. Segunda chegada perigosa do Campinense, hein? Faltou pouco, o Casagrande se esticou. A opção dele era legal, ele vinha nas costas do Thiago Costa, mas não chegou. E aí você vê claramente nesse lance o Thiago Costa marcando só a bola, né? Ele não faz a menor ideia de onde está o Casagrande, ele não faz a... É, e esse resultado aqui é muito ruim pro Campinense, porque ele perde a primeira posição, perde o mando de campo. Por isso que o Campinense ataca, bola rolada pro Jucimar e ele bate pra fora. Em outra chegada aqui do Gilmar, o Jucimar acabou mandando pra fora. Canais Esporte Interativo movidos por sonhos. No calor da partida, beber refri é só alegria. Pede diversão com refri. Voltou, com um pouquinho atrás pro Gilmar. Rolou pro Magno, pelo meio. A abertura foi feita, boa bola, Jucimar. No fundo, Gilmar passou, recebeu, cruzamento, vem pro Casagrande, prepara o Casagrande, bola pra trás, vem a pancada do Fernando.